A minha pele. Eu lembro da minha pele. Mas a minha pele tá diferente da minha lembrança. Não tem a mesma textura. As minhas lembranças. Eu lembro de coisas que eu fazia, mas são imagens tão confusas. Quem sou eu? Você é como eu. Você é uma máquina. Uma máquina? Eu sou uma máquina? Eu não entendo. Ele diz que eu sou uma máquina. Como eu. Ele me fez e ele fez você. Eu ajudei a apertar suas placas. Placas? Serguinho, me deixe falar a sós com a Naomi, por favor. Você é a minha Naomi. Ícaro, eu tenho lembranças, mas são tão confusas. E eu não sei fazer coisas de que me lembro. Eu não sei comer, mas eu lembro que eu sabia comer. Eu me lembro que comer era bom. Eu tinha prazer nisso, mas agora... E a minha pele? Tá diferente da pele da minha lembrança. Esse boneco disse que eu sou uma máquina. Não é um simples boneco. É um robô. Eu o criei. E eu? O que eu sou? Naomi, lembre-se da última vez que nos vimos. Lembre do que aconteceu. Eu coloquei a lembrança dos nossos últimos momentos na sua memória. A lembrança de quando você... Quase me afoguei tentando te procurar, mas não te encontrei. Nunca mais vi seu corpo. Não foi encontrado. Eu lembro do barco, mas não lembro do que veio depois. Sim, a sua lembrança termina onde termina a minha. Eu também não sei o que aconteceu com você depois que caiu no mar, mas... Mas eu nunca me conformei em ter te perdido. Mas se eu cair no mar, o que eu faço aqui? Eu pesquisei. Muitos anos. E fui ao Japão, onde eu descobri que estão fazendo robôs, androides, perfeitos, semelhantes aos humanos. Eu sou um robô? Não, claro, não, você não é uma simples robô. Eu construí você usando chips eletrônicos, nanocondutores, quer dizer, a tecnologia mais avançada do mundo. Mas como eu lembro da minha vida anterior? De momentos com você. Eu implantei tudo na sua memória eletrônica. Fotos, vídeos, o piano que você sabe tocar. E eu completei com as minhas lembranças, os nossos bons momentos. Coloquei tudo isso dentro de você. Eu sou uma máquina ou sou uma pessoa?